Mais uma vez com a nossa Karen Rios, que vai trazer apenas alguns dos destaques do portal imirante.com. Você vai lá, acessa, tem muito mais, é muito mais notícia e muito mais informação. O Carlito já está espelhando para a gente no nosso YouTube, também no aplicativo, alguns dos destaques do portal imirante.com. A bola é sua, Karen Rios, bom dia. Bom dia, Jorge. Bom dia, ouvintes. Hoje viemos trazer alguns dos destaques do imirante, como o Jorge falou. Bom, ontem a gente falou sobre um suspeito preso do latrocínio contra um motorista de aplicativo. Hoje foi preso o segundo suspeito. Ele foi localizado no município de Nina Rodrigues. Ele estava foragido desde a noite do crime, que aconteceu no dia 27 de maio. Bom, segundo o delegado Jair Paiva, e as investigações apontam que esse suspeito foi quem teria esfaqueado um motorista de aplicativo. O delegado ainda informou que existe a possibilidade de ter um terceiro suspeito envolvido nesse crime, Jorge. Eita, pelo menos dois já estão presos, né? Torcer para que o terceiro seja identificado e preso também, né? Por isso que me covarde que aconteceu no mês passado aqui na capital maranhense, que inclusive provocou até uma reação dos motoristas que fizeram manifestações, mesmo. Né? Verdade. E também, como eu falei já no comecinho, o outro foi preso ontem e o delegado afirmou que as investigações continuam para chegar ao terceiro suspeito, se ele existir de verdade. Tá. Agora, outra coisa em destaque é um caso que me deixou chocada, que um homem, ficou inconformado após receber uma medida protetiva. Acredita nisso? Em Santinês. Só muito óleo de peroba, né, pra cara de pau dele, pelo amor de Deus. O caso aconteceu em Santinês. A mulher teria pedido uma medida protetiva após uma suposta agressão. Ele ficou inconformado e voltou no mesmo dia que ele recebeu a medida, ele voltou lá onde a mulher estava pra tentar agredi-la novamente. Aí é absurdo, aí é loucura. Exatamente, é pra gente ver como que tá hoje em dia, né? E ele foi preso. Ainda bem, né? Sim. Desafiar a justiça desse jeito e não ter nada seria demais. Depois da discussão ele fugiu, mas a polícia conseguiu localizar ele rapidinho e já tá preso, graças a Deus. E agora, mudando um pouquinho de assunto, indo mais pros climinhas, como é que se diz? São João, que a gente vai agora? Não, a gente vai falar sobre a baixa umidade que atinge 25 municípios maranhenses hoje e que vai até às 7 horas da noite. Alguns municípios... Clima seco, então, né? Exatamente. Eu vou citar aqui alguns municípios em que estão, que podem sofrer esse alerta de baixa umidade, e também vou falar de algumas indicações para eles. Bom, primeiro é Alto do Parnaíba, Balsas, Barão de Grajaú, Benedito Leite, Carolina, Feira Nova do Maranhão, Formosa da Serra Negra, Fortaleza dos Nogueiras, Loreto, Mirador, Nova Colinas, Nova York, Paraibano, Pastos Bons, Riachão, Sambaiba, São Domingos do Azeitão, São Félix de Balsa, São Francisco do Maranhão, São João dos Patos, São Pedro dos Crentes, São Raimundo das Mangabeiras, Sucupira do Norte, Sucupira do Riachão e Taço Fragoso. É importante ressaltar que em baixa umidade, situações de baixa umidade, a pessoa deve beber bastante líquido, né? Se hidratar bastante, evitar algumas atividades físicas, desgastes físicos nas horas mais secas do dia. Perfeito. E também evitar essa exposição ao sol, ou sempre que sair ao sol, não esquecer daquele bom protetor solar. É justo, até para manter a saúde em alta. E agora, puxando já pro lado do São João, porque o nosso mês está bem agitado com essas festas, não podemos parar. A gente tem hoje, lá no Bumba Meu São João, na Arena Externa. Rapaz, hoje deve bombar lá, né? Mais shows. A gente tem hoje Luan Santana, Gustavo Mioto, rapaz, Felipe Amorim e Toca do Vale. São quatro atrações incríveis. E são atrações de grande envergadura, né? Grandes públicos. Luan Santana, Gustavo Mioto, Felipe Amorim, toca o trombone e Toca do Vale. Rapaz. Sim. E vale ressaltar que o Luan Santana, ele é um dos artistas em que mais lota shows aqui em São Luís. É um cantor que ele é bastante pedido pelo público daqui. E a gente ainda não sabe o horário certo, mas por volta das 7h30 esse show começa. E também,
falando ainda de São João, o São João da Assembleia começa amanhã e está com uma programação incrível que vocês não podem deixar de conferir. A gente tem o Boi Valente da Ilha, Quadrilha Buscapé, Dança Portuguesa, Boi de Isso Pô. Hoje, né? Lá no IBM? Não, amanhã. Amanhã. Ah. Começa amanhã, começa às 6 horas e vai... Ah, o da Assembleia você tá Isso, falando, né? Isso. E vai até 1 hora da manhã. Olha aqui, só no primeiro dia vamos ter dança portuguesa, já começa com boi, Boi Valente da Ilha de Orquestra. Boi Valente da Ilha de Orquestra. Aí tem Boi Pão Açu, tem um batalhão pesado Sim, de Maracanã. De Maracanã. Aí vai ter Nina Rodrigues, Boi Lendas e Magias, Milton Marinheiro e... Vai estar bom, Sim, né? Sim, vai estar muito bom. E também temos o Cacuriá Libertos da Noite. Para diferenciar um pouquinho da dança portuguesa e do boi, temos o Cacuriá e a quadrilha Buscapé. Tá, além disso, o Portal Imirante todos os dias traz várias receitas para você acessar, para você fazer na sua casa e testar, porque a gente não é só informação, a gente também é culinária, a gente é esporte, a gente é entretenimento. Então... A gente traz tudo isso para vocês. E para quem quer saber um pouquinho mais sobre signo, temos também o horóscopo que sai todos os dias. E o desta quarta-feira já está lá para você conferir a sua previsão. Então, Jorge, é isso. Muito obrigado, ouvintes. Esse foi alguns dos destaques do Imirante dessa quarta-feira. É isso, Karen Rios. Apenas alguns dos destaques. Se você for lá acessar, você vai ver que tem muito mais informação e atualizado a cada minuto. O portal imirante.com, mais acessado do Maranhão, dos mais acessados em todo o país.